Oi galerinha, tudo bem com vocês? Aqui é a Sayori, pode me chamar de Sassá também. Oi gente, desde quando tá nevando? Porque eu não sei. Olha, liberou esses dois mapinhas aqui, ó. Olha, tem o da praia e tem o daqui, vamos ver desse. Esperar. Gente, olha isso aqui! Meu Deus! Gente, tem uma casa aqui. Vamos esperar. Meu Deus, a casa é toda rosa. Oxi. Cadê os pacotes dessa casa? Oh, nem aí para os pacotes dessa casa. Vamos primeiro montar a sala, né, gente? Vamos ver o que tem aqui nessa sala. Olha, tem uma planta, tem dois tapetes, tem mais planta, tem um monte de sofás. Meu Deus. Gente, isso daqui vai demorar 1 ano. Esperem que eu vou ir mais rápido. Ah, gente, quebrou. Pronto, tô acabando. Pegar de várias mãos aqui, ó. Pronto. Aí vai. Pronto. Eita, caiu uma caixa aqui, ó. Vou pegar essas que sobraram. Gente, mas tem muito sofá, né? Qualquer coisa a gente abre aqui o nosso inventário e coloca aqui. Olha, mais planta. Que isso? Ah, é almofada, mas eu não vou deixar no sofá. Planta. Mais um. Vela. Chazinho. Um copo. Mais vela. E acabou. Gente, quanta coisa eu vou ter que arrumar. E mais isso aqui. Isso daqui vai ter que ficar lá no quarto. Mas eu não vou montar o quarto nesse vídeo. Gente. Olha, primeiro vamos começar pelos móveis. Colocando tudo em cima do outro aqui, ó. Mais 2. Pronto. Mais 2. Ah, gente, abri. Sem querer. Daqui eu não vou usar não, viu? Vou. Simbora. Ah, gente, vamos espalhar tudo aqui nessa casa. Por quê? Porque senão vai ficar tudo bagunçado. Tudo bagunçado. Ah, gente, já tá bagunçado. Vamos começar logo. Olha, primeiro, eu sugiro que a gente tem que começar aqui, ó. Pela cortinas. Tem 2? É, tem 2. Tchim. Vai, fica aqui, cortina. Não, essa não. Não! Essa que eu quero. Essa daqui aqui. Pronto, gente. Agora, quando a gente for fechar, vai ficar assim, ó. Ah, mas não vai fechar tudo. Temos que renovar ela mais um pouquinho pra cá. Não deu nenhuma diferença, gente. Vamos voltar pra onde tava. Vamos fechar aqui a cortina. Quer dizer, gente, eu tô falando toda atrapalhada. Não sei. Olha, essas coisas aqui, ó. Não sei onde vai ficar também. Então vamos deixar por último. Olha, os tapetes. Não, primeiro os sofás. Se eu ver que tem muito sofá, eu coloco no nosso depósito. Olha, a gente já viu um monte de sofás aqui. De sofás. Gente, o vídeo não pode ficar muito grande, hein? Olha, nesse vídeo a gente só mostrou assim, mas a gente vai montar no próximo vídeo. Tchau!